Se você está procurando um lugar bom para morar com a sua família, o lugar certo é o Residencial Jaime Barbosa, com as melhores condições nas principais imobiliárias da cidade. Estão abertas as inscrições para o novo curso de Administração Rural e Agroindustrial da Unidade de TAPES da UERGS. Além deste, a universidade oferta ainda 1.605 vagas distribuídas em 24 unidades espalhadas pelo estado. Para a unidade de TAPES, são 40 vagas do curso de Bacharelado em Gestão Ambiental Noturno e 40 vagas para o curso de Bacharelado em Administração Rural e Agroindustrial no turno manhã. A UERGS utiliza o Sistema de Seleção Unificado, SISU, como forma de ingresso em seus cursos. As inscrições para o Enem também estão abertas de 9 a 20 de maio e as provas serão aplicadas dias 5 e 6 de novembro. I can feel my face when I'm with you.